Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje trazendo mais um vídeo para o nosso canal. E como sempre, né? Plantinhas. Meus amores, hoje nós vamos fazer um replante nessa cuia aqui, ó, de coco, tá? Ó, ela é assim, ó, tá vendo? Meus amores, não repara na bagunça aqui em cima da mesa. Eu tava mexendo nos vasinhos, vendo o que eu ia replantar aqui. Ó, vejam bem que é bem rasinho o vaso, né? E esse vasinho tava ali parado com essa flor aqui, ó, artificial, mas eu não gostei mais não, ela tá ficando feia. Então eu resolvi plantar o que aqui? Essas suculentinhas, olha, tão bonitinha, ó, como que ela é, ó. Não sei o nome dela, mas eu vou plantar aqui e vamos ver como vai ficar. Aqui, como por ela ser bem rasinha, eu coloquei um pouquinho de pedra, tá? Vou começar a fazer aqui, ó. Vou colocar essa terra aqui é onde elas estavam mesmo, tá? No outro vaso. Elas já estão acostumadas com essa terra aqui, tá, gente? Então, eu vou colocar ela mesmo. Ó, assim, tá? É uma terra bem, ó, bem aerada, né? Vou colocar bem assim, tá bom? Meus amores, você que tá assistindo esse vídeo pela primeira vez, tá? Seja bem-vindo no meu canal, tá? Bem-vindo, bem-vinda. Os que já estão comigo, né? Já faz desde o começo, eu agradeço do fundo do meu coração, tá? Eu só tenho a agradecer vocês, meus amores. Então, agora, pessoal, eu vou pegar. É muito simples, tá, gente? Plantar essa. É só eu vou fazer um buraquinho aqui, gente, ó, e colocar ela. Só colocar, ó, tá vendo? Só colocar que ela já é que eu tô fazendo com uma mão só, então tá ruim para mim fazer, tá, gente? Tá ruim, ó. Aí eu vou espalhar aqui no vaso todinho e eu já volto para mostrar para vocês, tá bom? Oi, meus amores. Aqui, pessoal, ó. Olha que mimoso que ficou. Tá vendo? Eu tive que eu colocar sem mostrar porque meu tripé nem sei onde que tá. E ó, ficou assim, tá vendo? Ó. Ficou bem mimosinho. Agora eu vou pegar e vou borrifar um pouquinho de água, tá? Nele. Isso aqui, gente, é tão sem vergonhinha, ó, que pega fácil, tá? Ó, vou umedecer bem aqui, tá? O vasinho. Só assim, ó. Meus amores, eu pendurei ele aqui na minha. Meu ranchinho, né? Ó. E olha que belezinha ele ficou, ó. Tá vendo, ó? Logo, logo vai ficar tudo cheinho, gente. Ele esparrama, né? É a coisinha mais fofa, essa suculentinha. Ela parece uma rosinha, ó. Ela é muito lindinha, gente. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, tá? Não esqueça de deixar meu like aí, tá? E comentar, né, se você gostou. Gente, é um vasinho que, sei lá, tava ali jogado. Eu resolvi plantar. Eu ia colocar uma orquídea, mas como ele é muito rasinho, eu falei, não vai dar certo a orquídea, né? Pô, até podia, né? Colocar na pedra-brita ali e deixar, mas eu não tenho orquídea para plantar ali, replantar ali. Então eu pensei nessa suculentinha aqui. Daqui um mês eu volto para mostrar para vocês, tá bom, meus amores? Espero que vocês tenham gostado. Uma ótima quinta-feira para vocês, tá? Um beijão a todos e até o próximo vídeo.
Tchau, pessoal.